Em contagem regressiva para a Copa Nordeste, os jogadores do River realizaram o primeiro treino no Estádio Albertão, local onde será realizado os jogos do River na competição. A gente treina no campo que a gente vai jogar, né? Sempre bom. É campo grande, onde a gente pode se movimentar bem e se posicionar bem. Tentar sair bem aí como todos os companheiros para ele formar a equipe aí correta aí para chegar na estreia, a gente chegar de pé direito e conseguir um bom resultado, que é uma vitória. Mais do que nunca a gente está aí há 15 dias aí treinando forte e para estar em boas condições. Eu acho que mais o importante geral aí tá em boa forma, mais do que nunca, para a gente fazer uma grande estreia no dia 5. Temos que avaliar, né, as condições do campo, a forma que o professor quer que a gente se imponha dentro do campo, né? E agora que está reformulando a equipe, né, com jogadores novos, temos que aperfeiçoar o mais rápido possível dentro da nossa casa para que a gente venha surpreender os adversários. Com os treinos acontecendo no Estádio Albertão, os jogadores sabem que aqui começa a definir o time titular. Todos os companheiros, todos os amigos, mas a briga saudável ali dentro para tentar conseguir uma vaga de titular entre os 11 ali. O professor já tem mais ou menos a equipe na cabeça dele aí, mas vamos nos treinar aí, vamos tentar dar o máximo para a gente conseguir estar nesse time titular. Ninguém é titular e dono da camisa. Eu acho que a gente se escala aí nos treinamentos, no dia a dia. Acho que o professor é que vai optar por opções de cada jogador que tiver melhor. Só quem tem a favorecer é o River. Estou voltando agora de uma lesão, né? Espero estar junto com a equipe o mais rápido possível para poder ajudar o River. Os treinos do Estádio Albertão vão definir os jogadores que deverão vestir a camisa de titular. Com a aproximação da Copa do Nordeste, o técnico Flávio Araújo não faz mistério e chega até a divulgar o time que ele quer que seja titular na estreia no próximo dia 5, em João Pessoa da Paraíba, contra a equipe do Botafogo. Pito Cássio. Na frente nós temos o Paulista, o esquerdinho, o Fabinho e o Juan como centroavante. Na equipe A nós temos o Nailson, nós temos o Michel, nós temos o Totti, o Índio, o Paulo Paraíba e o Hugo. Nós temos no meio campo o Rogério e o Amarildo. Nós temos a três linhas de meias, nós temos o Marabá, o Xuxa e o Eduardo e o Varley na frente. Isso que a gente pretende e esperamos que a gente não tenha nenhum problema de contusão. Se não tivermos, deve ser os dois grupos que irão iniciar o jogo. O treinador tricolor destacou a importância dos treinos acontecerem no Estádio Albertão, local onde o time tricolor vai encarar pela frente o Botafogo da Paraíba, o Ceará e o Fortaleza. A realidade do campo do Albertão é muito diferente do nosso CT, né? O Albertão é muito maior em termos de dimensão, tipo de grama também é diferente, então nós temos que estar bem ambientados com o local onde vamos jogar as duas competições iniciais nesse primeiro semestre. Enquanto a bola rola no gramado do Estádio Albertão, nas cadeiras, os torcedores observam tudo de perto para ver se o time do River pode realmente corresponder dentro de campo.